Gente, começando mais um novo vídeo de Ni no Kuni apresentado por mim, Tropical Angel. Peço desde já que você deixe um like, aperte o botão de inscrição para mais detonado, mano. Vamos fazer a última bounty hunt disponível até o momento. Cappuccino, essa aqui eu faço, fera. Eu amo cappuccino. Vamos lá. Até o sul da Toca dos Piratas. Por aqui. Lá se está a criatura. Vamos lá pro combate. Here we go. Take that!
bicho marmessa, não andei, não andei no azul. What can I say? It's a gift. Retornar. Vou lutar aqui só para ver quem aparece. Fancy your chances, do you? Apareceu novos, né, agora? Próximos vídeos. Zero! Aproveitei e dar uma olhada aqui no criatura de copédio. Esse aqui é especial. Esses dois aqui é novos. Vou pegar depois. Aqui já tem uns três, já tem um tudinho. Esse é especial, já tem. Aqui eu não tenho, qual é? Sudeste. Sudoeste. Eu vou deixar para depois. É, vamos lá. Vou explorar nos próximos vídeos as ilhas. As ilhas que tiver familiares novos. Se eu não visitar é porque não tem familiar novo.
Bosta, deu bug, ó, gente, ó. Infelizmente deu bug. Vocês estão vendo aí, né? Eu vou encerrar o vídeo por aqui, gente. Gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bom, gente, bugou, né? Vocês viram aí, né? E eu não tinha salvo o vídeo passado. O vídeo passado não estava salvo. Aí eu tive que rejogar. Do vídeo passado até esse não estava salvo. Vamos terminar o vídeo aqui. Vocês viram aí que bugou, né? Vou aproveitar e dormir aqui. Os meus próximos vídeos serão para capturar familiares. Os próximos vídeos agora serão de capturar familiares. Salvar aqui. Obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.